muita boa tarde, seja bem-vindo a mais um podcast da Prosperar Treinamentos, né? Da Prosperar, que agora é mais amplo ainda, né, grande André? Calma, segura a emoção, muito mais André, já vou jogar para você aí, aqui no canal do YouTube da Verbo da Vida, Taubaté, agora como é que é? Gostou dessa, André? Essa não esperava. Muito bom, Léo. Bem-vindo, eu sou o Leandro Galhardo, eu vi que o meu grande amigo aí, André, na semana passada em que eu não estive presente, disse, eu que vos falo também, tá vendo, André? É, isso aí. Eu percebi. A gente vai pegando, né? Vai pegando, né, André? Pega o que é meu. Eu pego o que é meu, como já diria o nosso grande Gabriel Rodrigues aqui com a canção Eu Pego o Que É Meu. Se você ainda não conhece, né? Pesquisa aqui, acredito que esteja no YouTube nas também. Plataformas digitais, no YouTube, Spotify, acredito que tá Spotify, em tudo. Tá em tudo, pegando em tudo quanto é canto. É isso aí, meu é amigo. Isso aí. E eu estou aqui, sou o apresentador, como você sabe, né? A gente não se vê desde o ano passado, né? Desde o ano passado, Léo, isso aí. É, aquelas piadas sem graças continuam do mesmo jeito do ano passado. E é um prazer, estou aqui de volta, né? Eu, como você já sabe, eu sou Master Trainer em Coaching, Programação Neurolinguística, mentor de negócios e apresentador aqui do podcast da Prosperar, com o meu grande amigo André Rocha. Seja bem-vindo mais uma vez, grande André Rocha. Ótima tarde, Léo. Seja bem-vindo você novamente. Opa, né? Que bom, estava sentindo sua falta aqui. Que bom. No último Prosperar, nós tivemos aqui, cara, um momento maravilhoso com o pastor Ângelo Rubens. 25 anos de experiência no ramo imobiliário. Quanta chave, quanto ouro foi entregue aqui. Foi muito bom. Se você não assistiu ainda, ó, clica aí nos nossos vídeos daqui do canal Verbo da Vida Taubaté e você vai ter acesso aí à experiência fantástica do pastor, mentor de negócio, também empresário Ângelo Rubens, que aconteceu na semana passada. Bom, eu sou o André Rocha, também apresentador aqui do Prosperar Podcast. Eu tenho uma empresa que vende automóveis, carros e também motos aqui na cidade de Taubaté e também um canal aqui no YouTube, onde eu faço avaliação de carros e motos aí e dando dicas e avaliações aí para você fazer a melhor escolha quando o assunto aí é comprar o seu primeiro automóvel ou a sua primeira moto. Bom, mas bacana. Hoje, Léo, o nosso formato aqui do Prosperar Podcast de hoje é diferente, tem um tema e se você é líder, se você é empresário ou se você é funcionário, mas tem aí uma vocação, uma tendência, uma vontade, uma visão aí de empreender, esse Prosperar Podcast de hoje vai ser muito importante para você. E se você não é nada disso, mas você também é líder da sua casa, é pai de família, também é líder, né? Tem pessoas que pensam que liderança é somente um título e um cargo no ramo empresarial, mas esquece que também somos líderes na nossa casa, lar, né? De repente onde você serve, né? No departamento da igreja, não é verdade? Então tem muita coisa bacana, pega papel e caneta ou bloco de notas do seu celular, eu tenho certeza que essa live vai fazer uma diferença para você que quer pegar alguns insights aí sobre liderança eficaz. O Léo, que é treinador, é mentor de negócio, ele montou já esses slides aqui. Acho que tem até uma coisa diferente preparada para hoje aí, né, Léo? Tem uma coisa tá diferente. Tá combinado já com o pessoal do staff, tá combinado, ali, com claro, o Gabriel. A Emily, o Gabriel lá pegando tudo que é necessário para colocar os slides. Legal. Mas a gente vai ter um sistema diferente, né? Até para auxiliar o seu entendimento nessa condução. A gente está fazendo um formato hoje em duas partes desse conteúdo sobre a liderança eficaz. A gente vai falar sobre uma escalada, como você escalar a sua liderança, entender esses níveis que você precisa ir subindo, né? Depois Perfeito. A gente vai perguntar em qual nível que o nosso amigo está, né, grande André? Com certeza. E aí a gente vai ter o auxílio da nossa equipe técnica, que vai começar a mostrar os slides para você absorver melhor, às vezes tirar print, né? E que é uma coisa bem Isso, interessante, muito bom. Tira print, marca a Prosperar. Qual que é o Instagram agora, grande? É Prosperar _ Podcast. Esse é o nosso Instagram, que é específico aqui do Prosperar Podcast. A gente vai estar colocando alguns cortes lá também, alguns conteúdos disso. Foi muito bom o que você falou de tirar print da tela, comentar se você tiver alguma dúvida aí e até mesmo compartilhar agora essa live aí para ajudar aí o YouTube a entregar para mais pessoas aí e esse assunto de tão relevância, de tanta importância, que é o que a gente vai falar agora sobre liderança eficaz, é isso? Perfeito. Como se tornar um líder eficaz? Como é que é o título de hoje? Como se tornar um líder eficaz? O título, como você deve estar já vendo aí, né? É como assumir uma liderança que transforma pessoas. Uau. Faz sentido para você descobrir com isso, todo André? Todo sentido. Eu vou pegar aqui a colinha também para a gente estar olhando juntos. Aí, cara, a gente chama youtubiano? Como que chama? Não é telespectador, né? Youtubiano? Pessoa eu acho que tá... Acho que a gente inventa, né, youtubiano. Não sei. Pessoa próspera, né? Já que tá aqui no coisa do Prosperar. Muito bom. Mais fácil, né, meu amigo?
Como chegar ao topo da escalada da liderança? Esse método, né, essa metodologia que a gente vai apresentar hoje para você aqui, vai comentar sobre liderança, ela é baseada em ferramentas de coaching executivo. Eu faço processos de coaching também para as pessoas melhorarem a liderança delas e chegarem no nível mais alto da sua liderança, mas a gente precisa de algum método para conseguir identificar onde você está e aonde Sim. você quer chegar e para onde você pode chegar dentro da sua liderança. E é uma coisa muito interessante que, André, a gente só modifica, né? A gente só consegue avançar em alguma área se a gente tem consciência em qual área que a gente está. Perfeito. Então, a primeira coisa é você ter uma percepção nessa, que nem você está vendo aí na tela, em qual posição você está. Será que você está na primeira posição, na segunda, que é de relacionamentos, na terceira, de resultados, na quarta, desenvolvimento de pessoas, ou na quinta, você já é um alpinista? A gente vai separar esse conteúdo em dois, então você vai assistir esse, vai divulgar depois para outras pessoas. Olha que legal, em relação a sua liderança. E na próxima semana, a gente volta com a finalização dele. A gente vai chegar até o terceiro nível, nível de resultados, e você vai perceber que, com as características em relação a cada um desses níveis, você vai se encontrar nas sua liderança, e aí a gente vai falar, né, discutir sobre como alcançar um nível superior. Que legal que você fez um comparativo aí, né, Léo, com relação à escalada, né, uhum. e níveis, né, e isso até na nossa vida profissional é assim, né, a gente vai escalando, vai adquirindo conhecimentos, e muito bacana isso, e a gente identificar, isso a gente vai fazer aqui ao vivo, vou identificar em qual nível que eu tô. Eu lembro que eu já participei desse treinamento com você, e em algum momento acho que eu estava no nível 1 ou 2, e eu quero ver se nesse momento eu devo estar aí já no meu nível de escalada um pouco melhor aí até chegar no topo lá, que é o nível de alpinista, mas isso também não significa que acabou, né? Quando você chega no topo de uma montanha, você vai observar que tem outras montanhas, outros desafios, outras lideranças para você assumir, e de repente numa outra liderança você começa numa posição, você ainda não tem os resultados dentro daquela liderança. Muito bom. Bem observado, André. E aí é claro que de repente você está assistindo aqui e falou: puxa, então esse podcast não é para mim? Como você possivelmente deve estar vendo aí ao lado, você não é líder, não tem problema algum, abra os seus ouvidos, por quê? Porque você pode assumir um cargo de liderança e aí você já vai ter esse conhecimento, então você vai estar bem ciente, né? Como você subir esses níveis quando você tiver uma posição de liderança. Faz sentido, André? Mesmo Total. Que não for líder, isso aí vai Total facilitar muito. Total sentido. E aí tem uma frase que eu gosto muito, eu quero saber qual a opinião do meu amigo André sobre ela, que é: tudo começa e termina no líder. Quando eu digo que tudo começa e termina no líder, o que, que vem na sua mente? O que, que você acha tudo dessa começa afirmação? E termina no líder. Cara, é bem pontual essa pergunta, né? E realmente eu acredito que seja um pouco isso pela vivência da minha empresa, Léo. Tudo começa e termina no líder, né? De repente, vamos imaginar o que foi a construção da minha empresa, né? Rapidamente aqui. A ideia, né? O sonho de empreender, né? Começou pelo líder. Beleza, a gente tinha que empreender. E eu vou falar um pouco da minha trajetória rápida ali do começo, né? Porque, beleza, abri a empresa e a primeira meta da minha empresa era pagar o aluguel. Perfeito. Então, para eu pagar o aluguel, eu precisava vender carros. E aí eu me deparei na questão da falta de funcionários, né? Porque no início da minha empresa era eu e mais um sócio. E a gente fazia tudo, né? Abria a loja, desde abrir mesmo a loja, limpar ali o salão, limpar o banheiro quando precisava fazer a manutenção, vender, atender, comprar, ou seja, fazer tudo. Então, iniciou pelo líder, mas depois eu precisava contratar mais pessoas porque eu precisava de uma equipe para continuar fazendo as vendas e tornar a empresa um pouco maior. Isso foi acontecendo, com o número de vendas acontecendo, eu precisei contratar mais pessoas, contratar gente mais rápido, contratar vendedores. Mas independente da equipe tá crescendo e aumentando, né, a responsabilidade sempre era do primeiro ali, do número um, né, do líder. Então os funcionários tinham as dúvidas com relação a desconto para cliente ou alguma problemática que poderia ter acontecido, e sempre volta no líder ali, toda a responsabilidade, né, de intelectual, de abertura e até mesmo de responsabilidade do próprio empreendimento, da tratativa com o cliente, de ter aquela visão também fora da caixa ali de como que eu posso fazer para crescer, o que eu preciso fazer mais para agregar melhores resultados para minha empresa. Então, na minha visão, seria isso.
Uau, que visão ampla você tem. É isso? Perfeito. É um pouco. E talvez, né, possa ser um alívio para você, mas essa história que o André contou aqui, né, que ele começou e ele fazia tudo, abria loja, tal, é o Eu S.A., né, André? Eu S.A. É o famoso Eu S.A. Eu sou do marketing, eu sou do atendimento. É engraçado que eu já fiz atendimentos em que, de repente, vinha atendimentos com pessoas que estavam começando a carreira, empreendendo. Sim. E aí, pelo Skype, vinha um nome diferente, né? Eu falei, nossa, achei que era uma outra pessoa. Eu falei assim, não, essa é a minha responsável por se relacionar com o cliente no pós-venda, mas era a mesma pessoa. Entendi. Só que daí ela colocava um nome, né? Porque daí pelo Skype tudo só fazia via áudio, não tinha o vídeo. Uhum. Aí simulava que era uma pessoa diferente. No início, é normal você ter todas essas funções. Porque você tá começando o negócio. Se você pensar, eu só vou começar quando eu tiver dinheiro para pagar um marketing, para pagar alguém para abrir e fechar a loja. Aí você vai inchar a organização. É comum, vou até dizer que assim, talvez seja uma revelação, né, André? Mas é normal. E aquilo que é normal, sabe o que é, André? É normal. É normal. É normal. Quando você começa, está empreendendo a sua ideia, você está liderando a sua ideia, né? Começa Sim. por você, o líder. É normal que você faça muitas coisas sozinhos e depois, quando você vai começando a crescer, você vai trazendo efetivo para você. Hoje o André já não abre e fecha mais a loja. Não. Mas se for preciso, vai também, né, Com André? Com toda certeza. E o que é interessante, que eu gosto muito dessa frase, que tudo começa e termina no líder, é que quando você adentra uma organização e fala, uau, como tudo aqui funciona muito bem. Eu sei que tem os colaboradores, pode ser que você não esteja em contato direto com o líder que está naquela organização. Mas saiba que isso é a influência do líder. Perfeito. Agora você entra numa empresa também e de repente você vê, ou num conjunto, ou num projeto onde tem pessoas trabalhando, e você vê assim que o negócio parece que não está funcionando, que o negócio é meio assim, as pessoas estão brigando umas com as outras, o clima é estranho. Verdade. Também faz parte da liderança, porque tudo começa e termina no líder. É o líder que dá a visão, é o líder que direciona a equipe. Então, equipes sensacionais é culpa do líder. Perfeito. E equipes que não estão tão bem, também é culpa do líder, porque é ele que tem a visão, é ele que faz com que essa visão aconteça através das pessoas. Exatamente. Então, todo o processo que você trabalha na sua organização, você vai perceber que começa na liderança e ele vai e termina também na liderança. E esse princípio de culpa, uma vez aprendi com um amigo, Toninho Robbins, né? Tony Robbins é a maior referência a nível mundial dentro da parte de programação neurolinguística e coaching. Ele hoje é muito mais programador neurolinguístico do que coaching. Se você, não sei se você já assistiu, você que está aí, qualquer coisa, escreva aí que o André está acompanhando lá. O chat, né? Na Netflix pode fazer, né? Hashtag não publi, não paga. Sei. Na Netflix. Eu Não Sou o Seu Guru. É um documentário que fala sobre programação neurolinguística. E ele tem uma parte que ele faz uma quebra de percepção mesmo de uma pessoa no meio da plateia, em relação à culpa. A gente culpa as pessoas por tudo aquilo de errado que aconteceu, de ruim que aconteceu, né? E muitas vezes a gente culpa o líder pelas coisas também não estão Exatamente. Funcionando. Só que a gente esquece de perceber que também todas as coisas boas que originaram para você também é culpa daquele líder, porque tudo Perfeito. Inicia e termina no líder. Então esse ciclo da liderança é muito importante. Quando a gente vê essa escalada, a liderança não é algo que você fala assim, eu vou só ser servido. Não, a liderança você serve os seus colaboradores, né? Tem pessoas que falam subordinados, a equipe. Já vi empresas falando de investidores, que eu achei muito legal. Eles Sim. veem os colaboradores como investidores. Eles estão investindo o conhecimento e o tempo deles e sendo remunerado por isso. Poxa, uma quebra que legal. Bem legal, né? A gente tinha antes funcionários, que hoje já não falam muito funcionário, porque daí fica... porque funcionário tinha a ver com a função, né? E colaborador trouxe para colaborar. Colaboram com a organização. Perfeito. E agora tá no investidores, eles Olha estão investindo, isso. né? É diferente, você, nossa, eu sou investidor é aqui isso nessa aí, empresa. Que legal. Então saiba que tudo começa e termina em você, líder. Fez sentido, grande André? Total sentido, Léo. Mas qual é o primeiro nível, o primeiro degrau aí? O primeiro degrau, né? O primeiro nível quando você tá nessa escalada é o nível da posição. Você foi, posicionado ali naquela função de liderança. E aí, aqui, as pessoas te seguem porque elas são obrigadas. Por que elas são obrigadas? Porque você é o líder. É muito fácil você perceber isso, principalmente das organizações, quando entra um novato. Quando entra um novato na Sim. organização, ele vai seguir o líder. Por quê? Porque o líder está naquela posição para ele. Já entrou, já estava naquela condição. Ele é obrigado, porque é o funcionamento dentro da organização. E algumas corporações também, né, Léo? E empresas, a pessoa chega num cargo de liderança, talvez não pela...
não vou nem falar questão de competência, porque é muito amplo, mas pelo tempo de casa, né? Perfeito. Talvez você tenha pessoas que entraram com uma capacidade, um currículo melhor, né? Uma dinâmica, uma didática ali para tratar com a equipe melhor, mas porque aquele funcionário é mais antigo, talvez subiu de cargo. Isso existe nos dias de hoje ainda? Talvez casa com isso que você está falando, da questão de posição, né? Chegou na posição e foi meio que obrigado, tá ali, né? Então tem que respeitar. Eu vou te dizer que nas empresas mais arcaicas, mas isso já mudou bastante. Já mudou, né? Que eles consideram, e é legal isso que você trouxe, André, porque é uma mudança de geração mesmo, de percepção de geração. A tecnologia avançou com isso, avançou da maneira da gente se comunicar, da maneira com que a gente constrói organizações. E hoje, a sua bagagem de experiência é sensacional. Se você consegue produzir resultados no tempo atual. Porque a sua bagagem de experiências, ela pode estar acumulada por uma época que você vivenciou, mas você conseguiu atualizar para dar o resultado que essa época precisa. Eu gosto também de uma percepção que, para mim, é sensacional, né? Tem pessoas que batem no peito. Eu tenho 20 anos de experiência, de repente, com vender carros. Sim. Mas será, André, que você tem 20 anos de experiência em vender carros ou você tem um ano de experiência em vender carros e 19 repetições? É verdade. Porque tem muitas pessoas que estão só repetindo. É. Porque quando que é uma experiência, quando você percebe que de um ano para outro tem um crescimento na organização, tem um crescimento nas pessoas que trabalham na organização, em você como profissional, e aí acontece, às vezes, com a geração que ficou muito no tempo gravado disso, assim, quanto tempo de serviço. Hoje já não é mais quanto tempo de serviço. Por isso que a gente vê jovens criando startups, criando grandes organizações, em que eles não têm esse tempo de serviço. Mas eles têm a rapidez, a agilidade de entender o mercado, de entender as coisas, de criar e de produzir resultados. Mas não tem essa bagagem toda de experiência. Verdade. Né? Mas, às vezes, 2 anos de experiência realmente que eles têm é muito superior a alguém que tem 15 anos, mas tem 2 anos de experiência, o restante foi repetição. Só repetiu aquilo que ele Verdade. Fez. Posição, quando você está em posição, conforme você está vendo aqui no slide ao lado, olha que características interessantes. Quando você percebe que um líder está só funcionando nesse primeiro nível de posição, ele tem subordinados, não membros de um time. É perceptível quando você escuta ele falar da equipe, não existe um zelo, um carinho, uma coisa mais amigável. Esses aí são os funcionários, esses aí são, às vezes até com adjetivos pejorativos, né, falando coisas ruins dos seus colaboradores, mas assim, você atrapalha, isso é o caos que me dá, não sei o que. Verdade. E aí ele não vê aquilo como um time, uma equipe que está colaborando, ou os investidores, ou os colaboradores, você percebe isso muito nítido dele, e a equipe também não o vê como, esse é o nosso líder, é o poderoso chefão, né? Esse é o chefe, as pessoas têm até medo de falar com ele, né? Muito, muito. E também outra característica que você percebe, infelizmente, tem muitas pessoas que sofrem na mão de quem só lidera baseado numa posição que foi imposta, é essa segunda característica que está aí embaixo, ó. Prática através das regras, regulamentações para controlar o seu time. Faz porque é previsto. Aconteceu alguma coisa, aí, sabe, imprime, a pessoa imprime, bem assim, escreve no Word, imprime e coloca aqui, a regra é assim, a regra não sei o que lá, ou seja, sigam porque isso é regra. Aí fica aquele clima pesado dentro da organização, né? Que é só para fazer aquilo que está sendo mandado, aquilo que é regra, não tem muito relacionamento. Os colaboradores, sabe o que eles vão fazer? Apenas que é o requerido. Então, a gente sabe que das organizações, às vezes você precisa de uma hora extra, às vezes você precisa, assim, a loja fecha às 19, mas tem um cliente super potencial que é 19h15. A pessoa não fica até 19h15, que o meu horário é às 19. Então, deu 19, a pessoa sumiu. Né? E aí é uma das características quando ela está sendo liderada para alguém que está na posição. A pessoa não entrega nada mais, né? É sempre, nada mais. Sempre condicionado a fazer o mínimo e até tem... Porque isso tudo começa e termina no líder, né? Você já aprendeu e está muito claro. E aí você pega alguns funcionários falando aquela velha frase, eu não sou pago para isso, perfeito. Essa não é a minha função. Que é outro indicativo. E acaba passando por cima de alguma sujeira que tem na loja. Não, isso aqui não é a minha função, isso aqui perfeito. É a função da faxineira. E aí não tem aquele over delivery, né? Que é entregar mais do que aquilo que se espera. Né? Até uma questão de horário, meu Deus, 5 horas em ponto ali que é o horário de bater o cartão, não recebo para isso aqui. E aí pode estar no meio do atendimento, pode estar no meio de uma tarefa, mas para a tarefa ali para continuar só no dia seguinte, ou perde o atendimento, perde até mesmo uma venda, porque não, já dei o meu horário, eu preciso ir embora para minha casa. Perfeito. E aí somente eu entrego o que está estabelecido, porque eu tenho uma liderança que é a liderança
de imposição, só, a liderança de mandar. Só pelo poder. A gente não tem... A diferença grande aqui é de relacionamento. A gente não tem um relacionamento com o líder. E aí é claro que qual mas é... Mas acho que isso não acontece aqui no Brasil, né, Léo? Não, é o pessoal isso é só que tá, fora. Está nos assistindo aí, isso não é comum, né? Não. Comenta aí agora no nosso chat se isso já aconteceu alguma vez em alguma empresa que você já trabalhou. Imagina, não acontece no Brasil, porque não. Porque eu acho que isso aí... O Léo está falando de histórias... Mas eu vou te dizer uma coisa que acontece no de outro Brasil. Planeta. É o líder colocar a culpa no funcionário. E aí ele não, como eu, por isso que eu gosto muito dessa frase, que tudo começa e termina no líder, é que vê, eu ainda não fui capaz de subir um nível para aquela pessoa. Porque o que é muito interessante nessa escalada é que você vai perceber que com diferentes colaboradores você pode estar em níveis diferentes. Então pode ter um colaborador que você não conseguiu desenvolver mais do que a primeira, só mais do que a posição. Eu faço porque ele é o chefe, eu faço porque ele está mandando. Aí chega o horário, ele sai naquele horário. Aí você fala assim, nossa, mas o outro eu tenho. Então, mas no outro, se você perceber, o investimento de você quanto líder naquela pessoa é diferente. Verdade. Ah, mas eu fiz as mesmas coisas. Aí tá seu erro também. Porque as pessoas são diferentes. Você precisa perceber as necessidades que cada um dos colaboradores tem e o líder se adequa a servir as necessidades, não as vontades do colaborador. Aquilo que é necessário para ele desempenhar. É, isso é, né, quando o chefe precisa de um esforço extra, ele não consegue com aquela equipe, é como essa famosa do horário, mas sim, normalmente o líder joga assim, o outro que não tem esse perfil, o outro que não colabora, o problema é do outro, sendo que o líder, ele aceita. E a partir do momento que ele aceita por longo tempo esse tipo de comportamento, está sendo validado. Então, por isso que quando a gente fala que tudo começa e termina na liderança, é porque quem tem o poder, ou então de modificar o colaborador, é o líder. Porque é o líder que está ali, o colaborador vai continuar sendo quem ele é. E ele foi validado assim, depois de um monte de tempo, por que as coisas vão mudar agora? Mas por que as coisas precisam mudar? Toda essa conscientização precisa vir da liderança. Olha no slide seguinte, quando eu consegui abrir com o rosto aqui, que ele fica fechando, né, André? Olha a característica. Impera o poder. Se você trabalha numa organização em que a pessoa só pelo poder que foi investido para ele, ele só delega, ele só lidera baseado nesse poder, ele acaba forçando ou até coagindo as pessoas para fazer aquilo que ele vê que é necessário para realizar. Mesmo que essas pessoas preferissem não muitas fazer... Muitas vezes vem uma cobrança da diretoria, né? Uma cobrança de cargos maiores que tem essa pressão sobre o líder, né? Sobre meta, produtividade, sim, venda, e tem que produzir cada vez mais com menor custo. Aquela coisa, né? De quem trabalha em fábrica, sim, tem, sim, muito disso, né? A muito, produção muito, com menor muito custo, uma hora extra. E aí vem aquela pressão e ele não sabe fazer o filtro da forma correta e acaba ele sendo carrasco com a sua equipe. Perfeito. E em vez de trazer um clima de harmonia, né, de filtrar as informações, de filtrar a pressão, ele passa a pressão. Se ele fala assim, ah, eu já sofri aqui porque eu tomei uma pancada da diretoria lá, quem que eu vou agora descontar a minha raiva? Eu vou descontar aqui no funcionário, no peão, no, né, sim, em sim, vários adjetivos aí que esse líder imperador coloca aí sobre o seu liderado. Né? E é fácil, você vê que o clima da organização é muito ruim, é pesado. Pesado. Quando o líder chega, o negócio pesa ali. Agora eu sei que você deve estar curioso, né, para saber, conforme você está vendo aí. Como que eu vou evoluir nisso? Como, né, você vai subir um como nível, como é que eu subo, né, de nível? Se eu estou escalada nessa posição de líder imperador, né? Como é que eu faço para melhorar isso? Tem solução, Léo? Tudo, para tudo tem solução. Se eu, né, me encontro numa posição como essa, tem solução, tem, correto? Tudo tem solução. Primeiro é, identifica que você está nessa posição. E às primeira vezes, aceitação, né? Primeira aceitação, a identificação, né? Isso. E fique tranquilo, às vezes você está com um colaborador e aí você quer desenvolver aquele colaborador e você percebe por essas características que com esse colaborador você está assim. Ele diz assim, olha, eu preciso fazer coisas, eu quanto líder, com aquele colaborador para poder subir de um nível, né? E aí você vai ver como você está vendo aqui, você precisa desenvolver a autoridade. E é muito interessante que o entendimento de autoridade, né, eu me baseio num livro que ele é bem legal, o Executivo, por mais que fale o Monge, mas ele não tem a ver assim, ou com uma coisa de... ele conta uma história no mosteiro, uma história fictícia e tudo mais. Mas o que é muito legal é que é um livro de liderança que fala sobre a essência de você servir. Perfeito. E eu tive a honra de participar em 2011, eu morava em Natal. E eu participei do Seminário Internacional de Liderança com ele, James Hunter, que é o autor desse livro, que é um best-seller desde 2004. Até hoje ele continua sendo uma referência. E quando eu fui nesse Seminário Internacional de Liderança, eu queria saber qual que eu me baseei, né, o desenvolvimento da minha liderança nesse livro, que ele fala sobre 8 características do líder servidor. E eu queria saber assim, tá, mas as coisas atualizam, como que, né? Como que vai ser a liderança no futuro? Eu queria saber nesse seminário qual que era essa atualização que viria. E o que foi muito interessante é que ele se baseou com a liderança de Jesus Cristo.
Então é uma liderança atemporal, não é uma liderança que é nova, que você, ah, a liderança surgiu 100 anos atrás. Não, a gente está em 2023, há 2023 anos surgiu essa liderança. Verdade. E são, é, são bases de uma liderança servidora que elas são contidas nessa escalada e que elas são eternas. E foi legal você ter comentado um pouco disso, Léo, e a gente pode também adentrar nisso, né? Toda a questão hoje de técnicas, de coaching, né? Programação neurolinguística, que são alguns estudos sobre a mente humana, e existem algumas técnicas, mas tudo que você vai notar foi tirado, extraído da Bíblia, né? Tudo, hoje, tudo é bíblico. E um livro foi escrito há mais de 2000 anos. E tem informações lá que são da atualidade, né? Você lê a Bíblia, você pega ali algumas palavras reveladas, alguns versículos bíblicos, você fala, uau, como é que um livro escrito há mais de 2000 anos pode conter assuntos tão atuais e coisas que a gente usa para o nosso dia a dia, para o nosso futuro e para o nosso crescimento espiritual. Então, quando você vê de algumas técnicas e alguns princípios, todos eles foram tirados da Bíblia. E quando a gente fala de liderança, né? Teve um maior líder da história, como que ele ensinou. E aí você está tocando no assunto sobre liderar é servir, né? Nosso maior exemplo é Jesus Cristo, né? Perfeito. Ele servia os discípulos ali no ensinamento, servia as pessoas. E isso ele foi demonstrando uma liderança de uma forma através do amor, através da palavra. Perfeito. E ensinamentos que ele deixou até os dias de hoje. Isso nos motiva a nossa espiritualidade, a nossa fé cada vez mais, para a gente poder caminhar no mundo onde a gente está vendo coisas de caos acontecendo, né? Briga política, pandemia mundial, ou seja, o que os nossos olhos naturais estão vendo não tem nada a ver para quem acredita no sobrenatural e para quem anda em fé, né? Amém. Mas vamos lá, continuar falando do líder servidor. E é interessante o que você trouxe, André, que eu fiz o Rema em 2013, 2014. Eu morava em Natal, fiz o Rema lá. E eu só me formei na metodologia de coaching em 2015 e 2016. Olha isso. E quando eu vi o coaching, porque na verdade fala-se muito sobre coaching, mas Sim. O coaching é simplesmente a arte de perguntar. Né? E você vê como que Jesus faz muito disso, de verdade, perguntar. Né? Então, tem até um livro que fala Jesus, o maior coach que já existiu. Sim. E aí ele mostra esse princípio da suspensão de julgamento, que são bases do universo de coach. Perfeito. E da arte de fazer perguntas para levar a conscientização do outro. E a programação neurolinguística eu fiz em 2018, já fiz um tempo depois. E a programação neurolinguística, ela muda a maneira que você enxerga as suas memórias, traumas que foram estabelecidos. Então até a parte de perdão é muito, a programação neurolinguística auxilia muito isso. Olha, só que legal. Todos os ensinamentos da programação neurolinguística, eles têm fundamentos bíblicos. Então você percebe que tá uma coisa contida na outra, não choca. Ou seja, né? não foi criado nada, né? Ninguém reinventou a roda, né? Foi tirado das escrituras bíblicas. E a gente bíblicas. Vê isso de muitos livros, né? Muitos best-sellers são com embasamento. Tem aquele O Segredo da Mente Milionária. Você lê O Segredo da Mente Milionária de T. Haver Eker, que também é uma referência nessa parte. Sim. E você vê muitos fundamentos bíblicos, inclusive assim, explicitamente fundamentos bíblicos. E tá aí uma boa dica, né, Léo? Tem pessoas aí pagando milhões, milhares. Sim, não que você não tenha que adquirir mais conhecimento, comprar curso e tudo mais, mas tá aí a Bíblia, né? É o livro mais vendido do mundo e de toda a história, mas também é o menos lido, né? Tem pessoas que têm o livro lá em casa aberto, lá na sua estante, no Salmo 91, não sabe nem dizer o que está escrito no Salmo 91, está toda empoeirada. Mas está ali um livro cheio de conhecimento, cheio de técnicas para você prosperar, para você ganhar dinheiro, para você fazer a sua empresa multiplicar em vendas, para o seu casamento ser restaurado, para a sua vida ser caminhar de uma forma totalmente diferente. Está aí, na sua mão, disponível, né? Esse livro maravilhoso. Bom, mas vamos lá, continuando aí. E aí, né, para você subir mais um nível, você precisa desenvolver a autoridade. Olha que interessante. A autoridade é a habilidade de você levar as pessoas a fazerem de boa vontade aquilo que você quer dentro da sua liderança. Que legal. Por causa da sua influência pessoal. E é interessante que o James Hunter, ele traz uma coisa bem interessante, que às vezes as pessoas falam, ah, mas aquele ali nasceu, é líder nato. Tem pessoas que a influência do meio auxiliam que ela desenvolva características da liderança. Mas isso não quer dizer que você, que não tem essas características, não possa desenvolvê-las. Porque quando ele traz que é habilidade, você pode se tornar habilidoso naquilo que você quiser. Eu, por exemplo, não sei se você sabe, né, André, mas tem as audições da igreja e eu estou, assim, tentando, né, fazer todo o processo. Mas quantos anos você está tentando já isso? Já estou há alguns anos, mas um dia eu vou conseguir ser o back vocal aí do Gabriel, né, cantar junto com a Emily, é meu
meu sonho, né? É, mas eu posso me tornar habilidoso nisso? Ô, André, pode. Ajuda, posso, mas assim... Depende, desenvolvendo um estudo, técnicas... Não é, existem técnicas, mas pode, claro que pode. Pode ser que o meu processo seja de longos anos. No seu caso... Pode ser que seja de longos anos. Ah, é. Mas eu posso desenvolver. Por que eu não estou desenvolvendo isso? Porque, de fato, eu não estou treinando. De fato, eu não contratei alguém para ver a minha voz, para saber, para entender mais sobre a minha voz. Mas eu posso desenvolver? Posso. Pode ser que eu não tenha, porque tem a parte sobrenatural, tem a parte da unção que vem específica, mas eu posso cantar muito melhor do que eu canto hoje. Mas a questão é que o que faz você se tornar habilidoso? Primeiro é conhecimento. Eu não conheço sobre... Quando começa o pastor Eliezer numa reunião de líderes e coordenadores, ele começou a pegar um instrumento e falou assim, não, o colaborador X é como, dando uns exemplos assim, é como aqui, desafinado. Aí eu escutava assim... Aí eu, tá, isso aí é desafinado. Aí o curador, não sei o quê. Aí mudava, eu falei assim, gente, eu não tô percebendo essas mudanças. Não tô percebendo que a nota tá desafinada ali. Não sei nem que é a nota, do, ré ali. Não sei, entendeu qual que é a nota. Porque eu não tenho esse conhecimento, sim, não tenho essa habilidade. Mas a Perfeito. Partir do momento que eu trago o conhecimento e eu pratico o conhecimento, né, que aí é bíblico também, né? Não adianta nada você ter o conhecimento, mas não praticar. Perfeito. A partir do momento que eu tenho conhecimento e eu pratico, eu me torno capaz. Opa, agora eu sou capacitado. Um exemplo fácil disso, né? Que eu gosto desse exemplo, que ele é fácil de todo mundo perceber, é quando você vai aprender a tirar a carteira de motorista. Exato. Você tem o conhecimento de como funciona o carro, que tem que dar seta, as leis de trânsito e tudo mais. Você entra nas aulas práticas e tudo, e aí você faz uma prova e agora você é capacitado. Então, agora eu sou capacitado, mas eu não sou habilidoso. O que faz eu ser habilidoso ao dirigir? A repetição. Então, a repetição, por isso que a gente treina, por isso que a equipe de louvor treina. Sim. É, por isso que para qualquer área que você esteja trabalhando, o treinar, tem lá o treinamento na Academia Vicenza, agora vai fazer um treinamento de objeções, né, em vendas. Sim. É o treinar, o treinar, o treinar que vai me tornar habilidoso, porque às vezes as pessoas querem ser habilidosas sem treino. Exatamente. Primeiro, você não tem conhecimento sobre o que é uma objeção. E é bom deixar claro, né, que a habilidade nada mais é que... poder da repetição. O poder da repetição. Quanto mais eu repito, é a mãe da habilidade. Você falou de tirar carta, né? Muitas vezes quando a gente vai tirar carta ou dirigir pela primeira vez ali, você fica tudo tenso, né? Querendo saber onde você precisa colocar a chave, onde engatar a marcha, qual pedal, se é o do esquerdo, do meio ou direito, como fazer aquelas trocas. E nas primeiras vezes ali que eu vou trocar de marcha, eu preciso olhar para ver se eu estou pisando e ver qual que é o desenho da marcha ali. E com o passar do tempo, com a repetição, você entra no carro e muitas vezes, já não sei se já aconteceu com você, já, mas com certeza. Algumas vezes, quando eu estou indo para minha casa, por exemplo, que aconteceu de, sei lá, eu perder ali, mudar o sentido da via. E aí você fala, cara, como é que eu entrei nessa rua aqui? Você perde totalmente o sentido, parece que o carro já vai automático para sua casa, portanto, repetir aquele mesmo caminho, né? Fica tudo salvo na sua memória. Você se tornou habilidoso em dirigir, você Isso serve para todas as coisas, né, Léo? Para todas as coisas, até assim que a gente tá fazendo agora. Verdade. Né? A gente se tornou habilidoso em falar. Isso. Mas quando a gente era criança, a gente não era habilidoso. Eu tenho a minha filha de 2 anos e 8 meses, ela tá se tornando habilidosa em falar pela repetição. É pela repetição que você se torna habilidoso em qualquer coisa. Perfeito. E assim que você pode se tornar habilidoso em subir mais um nível da sua liderança. Perfeito. Bem, aí quando você sobe um nível, você chega aumentando no segundo. O degrau. Aí você chega, hoje a gente vai até o terceiro, né? O segundo é o nível de relacionamentos. Relacionamentos. E aqui, as pessoas te seguem porque você se relaciona com elas. Você se relaciona com seus liderados. Aqui elas seguem porque querem. Porque não é frio que nem o primeiro, que é só a posição, porque eu estou instituído nisso, faço o que eu mando, as regras são essas, é assim, é assim, é assim, mas eu não converso. E aí, André? Que aí, André? Não tem aí, André? Já fez, André? Às vezes é só cobrança, é só nisso, não tem um relacionamento de saber, nossa, como foi seu fim de ano, André? O que você fez? E o que você está pensando? Você viu isso? O que você acha disso? Não tem esse relacionamento. E aí, quando você desenvolve o relacionamento, né, que é para você desenvolver a autoridade, olha as características. Aqui a liderança é baseada em relacionamento. O foco é em você conhecer as pessoas e procurar saber como lidar com elas. Que é aquilo que eu comentei com você, André. As pessoas são diferentes, né? Então, se você tratar assim, ah, mas eu dou treinamentos, eu converso, eu chamo toda a equipe, eu falo a mesma informação, só que a mesma informação, ela vai ser recepcionada de maneira diferente por cada um dos colaboradores, porque eles podem estar te enxergando dentro de um nível diferente naquela escalada. Perfeito. E o líder eficaz, ele entende as necessidades, não vontades. A gente tem que bem fazer essa diferença, né? Porque as vontades, assim, ah, eu tô hoje querendo ir embora. Ah, hoje eu quero ir sair com a minha esposa, pode sair mais cedo? É isso aí. Tipo assim, pô, tem
muitas vontades, né? Que pode acontecer no meio corporativo. Quero pintar a unha hoje. Nossa, hoje eu tenho que fazer um monte de vontades. Verdade. Mas não, é. O líder, ele serve às necessidades. O que, que é necessário para que aquele colaborador cumpra a sua função. Para que aquele colaborador conseguir fazer aquilo que é esperado dele dentro, sim, da organização. São essas as necessidades. Só que a gente sabe que as pessoas são diferentes. E aí eu me relaciono. Tem pessoas que gostam mais de abraço. Tem pessoas que só o fato de você conversar com elas, elas se sentem super valorizadas. Tem outra que vai ser, de repente, o chocolatezinho que você deu. A linguagem dela de valorização no trabalho é diferente. É um elogio. Então você tem que identificar quais são essas e falar, né, e se comunicar como líder conforme as necessidades que cada um dos seus colaboradores tem. E aí o foco do líder é justamente isso. Deixa eu identificar as diferenciações. Aí eu sei que você pode estar se perguntando, né? Tá, mas aí e que hora que o líder trabalha? E aí, André, que hora que o líder trabalha? Porque ele vai estar toda hora assim, só as necessidades, só servindo. Verdade. E aí, por isso que do outro lado eu coloquei assim, bem, pra você não se esquecer. Afinal, você não se esquece, né, André, daquilo que... Você se lembra. Se lembra, isso, André. Execute as tarefas enquanto você constrói os relacionamentos. Então não é uma coisa assim de parar, né? Tem pessoas que é 880, né? Então assim, nossa, eu vi isso, eu tô vendo aqui o podcast, eu vi isso, então ok, eu vou ter um momento, sabe, de 15 minutinhos. Falei, pessoal, parou tudo, agora relacionamento, bora lá. Todo mundo perguntar aí como da vida do outro, né? Depois do relacionamento, pessoal, agora acabou, só trabalho. Não, enquanto você está executando o trabalho, você tá se relacionando. Então você não precisa fazer essa divisão, mas é você fazer com que isso fique inerente, faça parte da sua liderança, que enquanto o trabalho está sendo executado, eu estou construindo um relacionamento. Principalmente quem trabalha, você mesmo, né, André? Você às vezes entrega carro com um vendedor, né? Uma pessoa, sim, da equipe de vendas. Sim. Você não vai no carro mudo. Você pode se relacionar ali, você está fazendo, certeza, uma tarefa. E perfeito, ali você está fazendo esse processo de se relacionar. Então é trazer, de repente é um cafezinho, é uma água que você senta, que você conversa. Pô, a maioria das pessoas assiste alguma série, né? Alguma coisa que de repente... E o interessante que você está comentando, né, Léo, de você ter relacionamentos, a pessoa também precisa se tornar um especialista em pessoas, né? Com certeza. Porque até falei uma vez com você, acho que até no podcast com o pastor aqui, Qual sentido teria se eu te falasse, olha, Léo, estou te dando uma ilha, né, uma ilha inteira para você, que vai ter lá todos os tipos de carros, restaurantes, comida e tudo mais, o melhor carro e R$1 bilhão na sua conta, só que tem um porém, você não vai poder dividir essa ilha com ninguém, né? Aí o dinheiro acabou perdendo o valor ali, mas aí que a gente entende, né, a questão de conquistar as coisas, né, de ter bens materiais e se relacionar com pessoas, porque a gente sempre vai precisar do quê? De pessoas para compartilhar algumas coisas. Com certeza. Né? As coisas boas da nossa vida, a sua empresa, você precisa de pessoas. E por que não se tornar especialista em pessoas? Saber, conseguir se relacionar, ter um bom relacionamento. Aí depois tem a parte de networking também com outras pessoas que vão agregar no seu negócio, agregar no seu conhecimento. Então isso é muito importante, né? Você saber que você depende e necessita de pessoas para poder chegar no seu... No seu sonho, no seu objetivo comum ali, você precisa de pessoas, né? Uhum. Isso envolve a nossa vida, né? E aí é legal você falar isso, André, que ontem, né? Ontem eu tava fazendo um workshop aqui em Taubaté, uhum, né, sobre neurovendas. E foi legal de um feedback que dentro do processo estava ensinando sobre neurociência para você vender, entender o funcionamento do cérebro e tudo. E uma pessoa pegou e falou assim: nossa, Léo, então percebo que na verdade é sobre o outro, né? Tipo, vendas é sobre o outro, é sobre eu me isentar para entender a necessidade do outro. Perfeito. E como o meu produto ou o meu serviço pode ajudar outra pessoa. Aquela outra pessoa. Isso aí. Porque tem muitas pessoas que acham, eu acho que a necessidade do André, às vezes colocando no seu contexto de carro, a necessidade do André é um carro X. E aí eu acho, conforme a minha experiência, que é essa, mas eu não passo deixa eu me ausentar, deixa eu me anular mesmo para entender qual é a vontade, qual a necessidade dele. Né? E vendas trabalha muito disso. Perfeito. E é isso que você falou, né? A gente não vive para si mesmo, a gente vive para o outro, né? É, então aí, isso é muito legal. Então, é para que eu vou estar nessa ilha com R$1 bilhão. Isso aí. Né? Apesar assim... Não posso compartilhar com ninguém, né? Que graça tem. Perdeu todo sentido o dinheiro. E aí já deixa assim, né? Para o pastor, se ele quiser o bilhão sem a ilha e tudo mais, pode passar. O pastor que está dando o bilhão.
Bilhão, Pastor Ângelo. Pastor Ângelo, Bilhão pode vir pra cá, tá? Não, pastor? Não foi no podcast com ele, não. Foi no. A gente tava junto aqui com o Pastor Eliezer, até que a gente comentou sobre Eliezer? Isso. Ah, então. A gente tava falando sobre valorizar dinheiro, né? Ah, aonde sim. O homem deposita o seu coração, né? Aí. Uhum. Nessa questão, né? Depositar o coração ali no dinheiro em si. Mas sim. Aí quando você faz esse comparativo, né? De, pô, eu tô numa ilha com 1 bilhão de reais, tenho tudo nas minhas mãos, mas não posso compartilhar com ninguém. E aí você vê que o dinheiro perde valor. Aí você fala, poxa, é chato, então eu não vou querer ir. Você fala, poxa, mas é 1 bilhão de reais numa ilha, cara, mas é sozinho. Sim, sim. E aí? Não tem que ser coisa com isso. Não é verdade? Perfeito. E aí o resultado de quando você se relaciona, você quanto líder, o resultado é esse, ó. É ótimo trabalhar aqui, é ótimo estar aqui, nós nos relacionamos bem. É aquele ambiente onde você se encontra e você percebe, é nítido, né? Na atmosfera daquela organização, sim. Em que, daquela organização, daquele grupo que tem um líder ali, que é gostoso estar. As pessoas querem estar presentes. Hoje em dia fala muito presente. Em time dos sonhos, né? O Dream Team. Sim, sim. A equipe dos sonhos, que é aquela equipe focada, motivada em bater as metas. Né? Onde o líder faz, aí tem aquela teoria de Pareto que você também comenta, né? Onde ele vai fazer ali 20% de situações focadas que vai trazer 80% do resultado. E uma dessas é treinar a sua equipe, é ter uma liderança com eficácia ali com relação a relacionamentos, a entender as necessidades, não as vontades, né? E caminhar junto. E aí mudou também aquela questão do líder de imposição para o líder mais servidor, para o líder nós estamos juntos aqui, eu estou no barco remando junto com vocês aqui, ó, sou o primeiro a fazer. Isso é interessante, até na época do quartel, né? Nós dois tivemos essa experiência no quartel e motivava até, porque por mais que o recruta ali tá correndo, né? Na parte da manhã, X quilômetros, vai entrar no lamaçal, vai pegar o fuzil ali e ficar correndo, mas quem tava do lado ali, o sargento, o cabo, o tenente ali que tava, né? É, dando ali a sequência, a cadência ali da marcha e tudo mais, mas ele também tava junto, né? Sim, sim. Era um líder que também tava fazendo junto. E até mesmo quando ele ia fazer a gente pagar para as flexões que acontecia, né? Ele também descia e fazia as flexões junto na frente, demonstrando também que ele estava junto. Isso motivava. Era uma coisa que eu já peguei lá com 18 anos. Eu falei, cara, ele está fazendo junto aqui também. Eu estou me lascando aqui, mas o tenente aqui, o sargento também está junto. Então, isso fica de exemplo para as corporações, né? Sim. Você era o soldado bisonho ou não? É, tinha o bisonho, né? É, eu era o bisonho. Eu era o bisonho, só não era acostumbrado, mas eu era o bisonho. Cara, no exército aí, eu fui o praça distinta com relação ao melhor atirador. Eu ganhei lá o meu troféuzinho de melhor atirador. Legal. Então, amigo. Tive esse viés aí para esse título. Eu para atirar, eu fiquei de recuperação. Tive que fazer recuperação para atirar. Enfim, fecha aspas. Voltando para a liderança. Voltando aí você na liderança. Que legal, que sensacional. Mas qual que é o risco? Aquele líder que também, que tudo precisa de um equilíbrio, né? A vida sim. É um equilíbrio. Você precisa buscar o equilíbrio. Mas qual é o problema? Se você só fica no relacionamento, aquele líder ele pode esquecer os resultados que ele precisa dar. E aí, se perfeito. Tem uma liderança acima dele, fala assim, gente, meu negócio está funcionando, os resultados não estão alcançando. E ele ainda é capaz de falar assim, gente, mas olha aqui, está todo mundo feliz, está todo mundo tão bem. Alegre. E aí coloca a felicidade isso. Da equipe acima dos resultados que aquela organização precisa ter. E não bate meta. Aí no bate meta, sabe o que acontece? Vai ter um momento que não tem como mais trabalhar com aquelas 6 pessoas, com aquelas exatamente. 7 pessoas, alguém vai ter que ser demitido. E é um líder tão de relacionamento que ele fala, como que eu vou demitir alguém? Aí de repente eu tiro o André da equipe, falo, nossa, como ele tirou o André? Aí começa ele se perder no meio do processo. Por isso que você precisa subir mais um degrau, mais um nível dessa escalada, porque quando você sobe esse nível, eu entendo que eu tenho uma posição, me relaciono com os colaboradores, perfeito. Mas eu subo no nível, terceiro nível, nível dos resultados. Aqui as pessoas me seguem pelos resultados que eu proporciono para a organização, os resultados que eu proporciono para elas quanto colaboradores também, e aí é diferente. Aqui eu posso dizer, André, que é onde a maioria dos líderes se encontram. Uhum. Sabia que a maioria dos líderes excelentes, eles se encontram nesse... No nível resultados. No nível dos resultados. Porque são aqueles líderes que você olha para a organização e fala assim, cara, o negócio vai para frente, né? Tudo começa e termina no líder. A coisa é culpa do líder, né? Esse resultado sim, positivo. Sim. Mas é fácil de você identificar. Quando que você identifica? O turnover, que é aquela rotatividade, você vai perceber que a rotatividade, ela diminui
Então não tem muito giro dentro da organização. Sim. Por quê? Porque as pessoas se relacionam com o líder e têm resultados, então cada vez mais a organização está crescendo. Né? Perfeito. É, tá, acaba até trazendo mais pessoas, porque os objetivos são atingidos. As soluções dos problemas, que, né, se for uma novidade para você, mas o problema vai surgir em todas as organizações. Né? A gente resolve, né? As organizações são para resolver diversos problemas, cada um dentro do seu nicho. Exatamente. É, só que esses problemas, eles são resolvidos com maior facilidade. Porque agora o time é unido com o líder. O time sabe que o direcionamento do líder vai dar um resultado. Porque tem bagagem, tem experiência, se relacionam. Perfeito. Eles também são ouvidos. Que aí, é, te digo que é um grande erro de liderança, que não ouve os seus colaboradores. E o legal disso também é que quando o líder vai subindo de nível, né? E seguindo ao topo dessa escalada, a equipe também vai seguindo o nível do líder, né? Com certeza. Fica, nós estávamos falando ali da equipe autoritária, que só respeita as ordens, deu horário e vai embora. Depois o relacionamento, que aí começa a ficar um clima, um ambiente melhor. Mas hoje eu estou focado no resultado. E também o funcionário, ele vai também elevando o nível junto com o líder. Isso é muito interessante. Essa questão do turnover é demissão e contratação, né? A equipe vai ficando ali por mais tempo, vai tendo uma equipe mais segura, né? No meu caso, dá com vendedores mais seguros, consultores de venda mesmo, que vão fazer aquele belo atendimento para poder encontrar o carro ideal, o produto ideal para o nosso cliente ali. E se porventura acontecer algum problema ali, ele vai falar assim: o que o meu líder faria numa situação como essa? E já coloca a solução, já vai para o caminho de entregar até para o líder: olha, aconteceu esse problema, mas eu já fiz isso, o que você acha? Não, ok, você fez da maneira correta, porque a equipe também já está elevando esse nível. Com certeza. E exatamente isso, ele eleva, eleva o potencial da equipe. As pessoas ficam muito mais eficientes. Perfeito. E agora, tem características que você percebe também, quem só fica no terceiro dos resultados, que é excelente, é sensacional, né? A maioria dos líderes, como eu te disse, estão aí, mas que ele não consegue tirar férias. Então você olha para aquele líder e o líder, por que ele não consegue tirar férias? Porque às vezes, se ele sair, a equipe não funciona sozinha, porque a equipe já está viciada. Não conseguiu construir um sucessor, né? Você não consegue construir um sucessor. Por isso que a metodologia de coach auxilia muito isso, que tem uma grande diferença, né? Do líder que fica só no resultado. É, deu um problema. E ele vem, o liderado vem, ele assim, escuta, tarará, o problema se resolve assim, vai. E funciona. É sensacional. Só que aí vem o problema, ele soluciona, fala como resolve e tudo mais. Mas ele não auxilia a pessoa, né, o seu colaborador, não desenvolve ele a pensar sobre aquele problema e tentar resolver sem utilizar a inteligência do líder. Por que o coach auxilia muito isso? Porque o coach, quando vem a problemática, ele... De que maneira você acredita que a gente pode resolver isso? Opa, é diferente. Eu trouxe a problemática assim, olha, eu acho que a gente poderia fazer assim. Poxa, está fazendo outro pensar. Devolve a pergunta com outra pergunta e aí faz outra pessoa pensar. Isso é muito importante. Porque qual é o problema? Se você só direciona, o outro não pensa. Isso aí. E aí vem uma situação parecida e aí ele vai assim, vou lá só perguntar. Porque quando eu pergunto para o André fala, pronto, só vou lá e faço. Isso aí. E a arte de você fazer perguntas, você está desenvolvendo o outro. Porque na hora que você sai para tirar férias, pô, acontece isso. Bem, é isso que seria o correto. Aí ele começa a pensar e aí sim você pode tirar férias. E acontece, tem muita gente. Eu te digo que antes do James Hunter, de eu ter, né, avançado nesse livro e ter feito a formação em coach, eu era um desses líderes. Eu tava muito resultado dentro da organização que eu administrava lá, só que eu não tinha férias. Eu achava absorvia incrível. Tudo. Eu absorvia tudo. E aí eu fui confrontado, quando eu conheci essa escalada da liderança, de que, caramba, eu preciso tirar férias também. Por quê? Porque senão tem uma outra área da vida em que você vai estar mais deficiente. Exatamente. Porque você não sai da organização, você não consegue curtir a sua família, e de repente sua filha, seu filho já está muito mais velho e passou a fase de você conseguir sair junto. Problema. Você causa um outro problema, né? Você desequilibra essa área. Às vezes o líder tem receio de passar as coisas para o seu colaborador e tem dificuldade de delegar e até de pensar, principalmente em organizações maiores, assim, eu vou passar para o André e aí o André vai tomar o meu lugar como líder. Isso. Sabe aqueles acontece líderes muito. Interinos? O líder que quer proteger a sua cadeira ali a todo custo e qualquer custo, né? Não, se eu passar aqui alguma informação para esse funcionário, para esse vendedor aqui ou para esse subgerente, cara, ele vai tomar meu lugar. Então eu vou segurar, eu vou limitar o crescimento dele aqui, eu vou limitar algumas informações para que sempre as pessoas dependam de mim. E fica até se sentindo bem com isso, né? Não, se eu não vier aqui, essa loja não vende, não tem resultado. E gosta até disso, né? Com certeza, ele gosta disso. Ele centraliza, tem essa dificuldade de delegar e é aquele senso do importante.
Eu gosto de me sentir importante, as pessoas vêm e ele se realiza porque ele é o resolvedor de problemas, mas a longo prazo ele vai ter problemas, porque ele não vai conseguir segurar isso por muito tempo, né? E aí você tá me perguntando, tá, Léo, puxa, eu me encontrei. Você vai perceber que a maioria dos líderes se encontram aqui no resultado. Como eu vou subir mais um nível nessa escalada? Você vai subir mais um nível quando você adquirir técnicas, porque sim, existem técnicas de desenvolvimento de pessoas. É, você precisa aprender de gente, né? Você precisa aprender não só quando você passa ali pelo segundo nível do relacionamento, que é legal que você começa a relacionar com as pessoas, individualiza, né, o processo, sim, de conversar e entender um outro, mas existem técnicas para você desenvolver o outro profissionalmente. Sim, como eu posso desenvolver para que ele aprenda, para que ele consiga progredir cada vez mais na sua organização? Desenvolvimento de pessoas. E aí é onde que às vezes as pessoas pecam. Elas deixam de procurar conhecimento técnico. Perfeito. Dentro da sua área. Às vezes ficam muito especialistas. É muito interessante que até nesse workshop que eu estava comentando com você, uma das coisas que a gente comentou, que a gente vivenciou lá com trocas de experiências, é que às vezes a pessoa fica muito técnica e ela precisa ser técnica dentro da área dela. E aí ela consegue entregar aquele conteúdo, mas ela não entende de pessoas e ela não consegue vender. Por quê? Porque eu até entrego um excelente conteúdo. Eu tenho o meu serviço, eu consigo prestar de maneira excelente, mas eu não consigo atrair as pessoas, porque eu não entendo de gente. Eu não entendo de como o ser humano funciona. E aí eu preciso também buscar essas técnicas, né? Mas, André, desenvolvimento de pessoas, né? Que a gente já tá chegando na nossa uma hora de podcast. Verdade. É o que a gente vai ver na parte 2, né, grande André? Vamos ver na parte 2? A gente vai ver na parte 2. A gente chegou hoje até o terceiro nível. O Perfeito. Nível aí dos resultados, onde a maioria das pessoas se encontram. Mas, para você subir um nível, você vai precisar aprender sobre desenvolvimento de pessoas, que é o que a gente vai falar na próxima terça, aqui no podcast da Prosperar. Caraca, hein, Léo? Fez sentido para você? Informação, bastante sentido. A gente vê que a gente está sempre numa escalada, a gente está sempre elevando os nossos níveis de conhecimento. E você vê que sempre tem ali os níveis do líder, né? O líder de imposição, o líder de desenvolvimento. Relacionamentos. E o terceiro agora. Resultados. De resultados. E aí você fala, nossa, mas eu achei que eu estava bom lá no líder de imposição, mas não, aí tem um nível de relacionamento. Nossa, achei que eu já tinha chegado nesse nível aqui de relacionamento, tá tudo certo. Uhum. Não, mas agora eu tô no resultado, cara, dá para melhorar, né? Agora desenvolver pessoas, né? Conseguir transmitir isso como um... Como é que fala quando tem o colaborador e tem aquele cara que é o multiplicador do conhecimento? Multiplica, né? Aquela visão, né? Multiplica os valores. Muito Perfeito. Top, hein, Léo? E é isso aí, grande André. É isso aí? Tem sentido para você? Comenta aí, compartilha esse vídeo, principalmente com líderes, né? E escreva aí em qual que você é líder, né? Tenha coragem, escreva aí, não tem problema algum. Primeiro é a conscientização, você se conscientiza em qual nível você se encontra, mas você consegue subir. E também fique tranquilo, se você adentra uma organização, você adentra numa posição. Ah, você não faz parte daquela empresa e de repente contrataram você para uma liderança. Você entra numa posição, mas quando você entende, eu estou numa posição, porque as pessoas vão seguir, porque me colocaram aqui, eu sou o chefe dentro dessa organização. Sim. Mas eu preciso desenvolver relacionamentos, eu preciso dar resultados, e depois que você já concretiza muito de resultados, você precisa subir mais um, desenvolver pessoas. Aí faz toda a diferença para você chegar no quinto. Muito bom, hein? É, mas no quinto a gente vai falar no próximo. Eu me despeço, né, André? É um prazer estar de volta aqui. Já acabou. 2023, né? Chegou o ano a da sua prosperidade. Vez. Chegou a sua vez no Rema. Aproveitando. É. Rema Brasil já tem aqui as inscrições abertas. Vai começar a aula agora, acho que final de fevereiro, março, alguma coisa assim. Mas essa aula que tem aqui, essa escola, né? Rema Brasil. Aqui em Taubaté, no Verbo da Vida de Taubaté, que transforma, são 2 anos de estudo que vai transformar a sua vida. E eu tenho certeza que você vai agregar muito conhecimento e usar ferramentas para transformar a sua vida com a palavra revelada que eu, tanto o Léo quanto eu fizemos aqui. Eu tenho orgulho de ter sido exposto a essa palavra e os frutos que nós estamos colhendo, tanto na nossa vida pessoal quanto profissional, é maravilhoso. Você precisa saber um pouco mais aí. Se não fez sua inscrição ainda, já corra para estudar esse ano de 2023 no Rema Brasil aqui em Taubaté. Perfeito, muito obrigado pela sua audiência, pela sua paciência aqui comigo com o André. Isso aí.
E terça-feira tem muito mais. Obrigado aí pela toda a nossa liderança, toda a equipe, sim, que tá aqui, que faz com que esse podcast chegue aí direitinho para você. A gente se vê na próxima terça. Tchau, tchau, pessoal. Tchau, tchau, até lá.